Fala aí, galera do Tranquilo, quem fala com vocês é o Hooligans e eu tô perdido aqui no voo. Não tô não. Tamo indo fazer Gnomecan com o Guerreiro, uma mais 9. A intenção é upar essa pedra, então eu chamei uma galerinha, eu montei o grupo, né? E eu chamei uma galerinha de boas pra poder fazer um item level até que boladinho, né? Então a gente vai chegar aqui, vamos summonar a galera que tá faltando. Já tem 3 na pedra, isso é muito bom. O grupo tá composto por um DH. O DH e o Healy entraram junto, então eles são aqueles amiguinhos que estão fazendo a funça, né? Os amiguinhos que estão fazendo aquele. Não sei, cara. Tipo, eu e o Brino geralmente a gente faz esse. Eu vou de healer, ele vai de tanque e a gente tenta entrar na pedra do pessoal. Agora, aqui. Já tá todo mundo aqui. E não sou eu que tô controlando. Então, geralmente a primeira pessoa que chega, ela sumona. Então a gente deixa ela fazendo o portal, porque ela já sabe quem ela sumonou, quem ela não sumonou. Ela mandou aqui pro parceiro dela, agora a gente mandou pro healer. E é isso. Vou dar um ready check ali dentro. Um ready check e vamos de guerreirinho. Vou. Tenho um food, cara. Eu transferi minha grana pro outro servidor. Confesso pra vocês que eu não consigo. Eu tô com 68% de durabilidade, velho. Eu vou vender um item pra poder reparar o coisa pra poder fazer essa. Ó, a pobreza que estamos. Tem que fazer um. Farmar um goldzinho com esses bonecos aqui, ó. Não consigo nem reparar. Vou vender. Vender uns negócios aqui. Tô usando mesmo. 445 vai embora só pra eu poder. Ainda não deu a grana, meu Deus. Perde isso aqui. Inércia mortífera. Aí. Consegui reparar meus trem. Vou dar um todos prontos. Pra poder garantir. Aí o pessoal manda. Ó, não. O healer não está aqui. Vamos aguardar por ele. Enquanto isso, eu vendi uns itens aqui que eu confesso pra vocês que eu nem sei se foi jogada boa ou não. Tô com coisa. Faz tempo que eu não jogo de guerreiro, cara. Essa semana que passou agora. A última vez que eu joguei de guerreiro, confesso pra vocês que foi semana passada que eu gravei aquele vídeo. Então, por isso que eu tô querendo upar essa pedra aqui. Bom, o cara mandou um. Ele tá ready ali, então vou dar um barra pull, que é o certo a se fazer. Um pull 10. Vou colocar a pedra e quando chegar no 1 aqui, eu vou startar. 5, E aí a gente entrega na mão de 4, 3, Deus. 1. Vamos ver se vai ser uma boa pedrinha ou não. Meu guerreiro, eu coloquei o mesmo talento que eu coloquei no Paladino lá na Corrupção Primoroso, eu coloquei no guerreiro também para poder dar um pouco mais de damage. E essa primeira parte aqui. Todo mundo pula. Quem tem speed tem speed, quem tem jump usa jump. Bufei todo mundo com o grito. Já tô. Cheguei tomando na cabeça ali. Caralho, o cara nem esperou. A gente poder brincar, hein? Assim que eu gosto, o povo é louco. Eu mesmo vou me curar. Gasto uma raivazinha. Foi bom, foi bom. Bati pouco. Agora eu tô sem o Burst, cara. Torcer pra minha essência procar ele. Não sei se eu já gravei essa DG pro canal, manos. Basicamente o tanque vai ficar nesse boss. E ele vai ficar levando pra parte de baixo do. Desses negócios aqui pra ficar apanhando. E a gente basicamente mata esse carrinho aqui. Ele não tem muito segredo, exceto pela parte que ele vai cuspir fogo. Se ele cuspir fogo e tiver te marcado, é só você ir pra longe que não tem estresse. Por favor, não me marque. O tanque tá indo de B, o carrinho tá perseguindo o cara ali. Fica atrás dele quando ele começar a cuspir fogo. E that's the secret. Cara, é muito gostoso jogar de fúria, né, velho? Bagulho que é. Não bate tanto assim. Tipo, eu já, lógico, já vi guerreiros fúria que estavam batendo horrores, desvia da. Não era pra ter tomado isso. Vou usar o negócio aqui pra poder dar um pouco mais de dano. Mobilidade é um negócio que a gente tem, então não pode reclamar. Mas os caras que eu chamei também, o item level dele tá 467. O druida tá 467, o DH tem um que tá 470. O maluco tão bem. Ai, ai, ai. Galera. O cara juntou os dois. Já deve ter dado todas as pancadas possíveis ali.
Perdemos um soldado. Vou dar um shift E aqui pra eu poder me recuperar. A maioria das lutas é tipo... Às vezes você tem que dar uma resetada, sabe? Pra você poder fazer o máximo de aproveitamento. É uma coisa que a galera não entende. Ah, tô apanhando, vou continuar batendo aqui só pra não perder DPS. Mentira. Você tem que sair um pouco. Tá vendo, ó? Bate. O tanque bateu mais que eu, velho. Ah, mas é isso, é isso. Quando a gente monta a PT, quando a gente monta com os caras um pouquinho mais forte, né, velho? De 30k, pá. Foi ruim, não. Foi ruim, não. É bom, quer dizer que a PT tá toda em sintonia. Quer dizer que a pedra vai ser de boa. Quero acreditar nisso, né? Mas o meu guerreiro, ele falta muita coisa pra ele começar a ficar... Os status dele não tão tão legais, sabe? Precisava modificar isso, mas como eu tô jogando mais com os chars da área 52... Aí acaba que eu fico aqui... O cara fez o pole na frente, não fica na frente dessa... Ah, explodiu, explodiu, explodiu. Não tome essa explosão, que é um dano violentíssimo. Eu não sei se o meu guerreiro aguentaria. Não dá pra ver, cara. Fica muito perto. Outra explosão. Vamos fazendo um arroz com feijão aqui, ó. O que a gente... Não dá pra ver nada, tem hora, viu? Belo push. Vou dar um grito aqui pra poder aumentar a vida do pessoal um pouco. Tô bem preocupado aqui, porque como eu sou o mais fraco dessa pedra, eu não quero fazer merda, né? Quero... O Turido me deu uma curada ali boa, salvou bem na hora. Concentration. Recuperei um pouco de vida, nice. Alguém morreu. Temos duas mortes. Esse pool aqui é complicado mesmo, manos. Então é uma questão de sorte, às vezes. Pessoal, evitar o dano, tudo certinho. Aqui nesse boss, basicamente, a gente não pode deixar ele destruir a caixa, porque vai ter uma hora que ele vai ficar explodindo e a gente vai ter que esconder atrás da caixa. Então tem uma skill que ele dá dash. Se ele der o dash na caixa, a gente tá meio lascado. Porque aí não tem onde correr. Por exemplo, ó, é só ninguém ficar na linha da caixa que tá de boa. Tá de boa, a galera tá dando o máximo DPS possível aqui. E agora a gente esconde. A explosão dói, cara. Se você ficar ali, basicamente duas ou três coisinhas já é o suficiente pra levar a gente pro beleléu. E vai cair a próxima caixa, a gente só tem que estar ligado onde ela vai cair. Ela tá aí, ela vai cair pra lá. Vai cair aqui, mais ou menos. Ei! Ó, se o pessoal ficar pro lado de lá... Ai, eu não sei como não pegou, velho. Juro pra vocês que eu não sei como não pegou na caixa. Caramba, mas ele nem avisou, ele só começou a explodir. Consigo dar o dash nele, mo mechanics. Look out for low. Olha lá, ele vai dar o pulo na gente. É isso, dá um dano. A gente corre. E essa luta, ela é muito tranquila porque ela é só isso. Só isso. O cara deu até um darkness ali. Ficou... Deu medo. Acho que ele morre agora antes da próxima explosão, tá? Tá de boa. Olha logo, bicho. Meu amigo, meu dano tá o quê? Horrível. O healer foi de B.
Eu acho que depois que upar essa pedra aqui, eu não vou conseguir. Será que eu consigo? Oh yeah! Pelo menos já que a gente não tá dando, vamos ser o utility pro pessoal, né, velho? Tem que ser assim. Você não tá dando DPS, você tem que pelo menos fazer alguma coisinha. Aqui eu já quero não morrer, não ficar dando trabalho pro healer. É o mínimo que a gente pode fazer numa questão dessa aqui. Eu vou dar mais um grito aqui, um shoutzinho. Tá todo mundo bufado, mas só pra poder garantir mesmo, já que o pessoal tá meio que me carregando nessa pedra, né? Mas a vantagem da gente montar a nossa pedrinha. A vantagem da gente montar a nossa pedra é que a gente pode colocar quem a gente quiser. Então é lógico que a gente não vai colocar alguém pra poder passar sufoco, né? Queremos pessoas que. Ai, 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 ai. Nossa, velho, eu tô com uma investida só. Eu confesso pra vocês que eu tô suando, viu? Uma investidinha só tá complicado. Olha a diferença de DPS, velho. Eu vou guardar o meu temeridade pro boss, porque. Eu sei que vai fazer diferença pra eu não passar tanta vergonha. É isso que eu gosto. Bati mais que o tanque. Tô salvo. Ai, velho. Esse boss aqui, mano, basicamente é não ficar na frente dele pra você não tomar um bagulho que dá silence. Meu amigo. Ah não, esse não é o boss não, cara. Que susto. Ou era? Era. É um mini boss ali que ele fica dando. Ele fica dando uns choques, cara. Que você tem que desviar. Não deu nem pra mostrar pra vocês que os caras usaram o. Eles usaram uns traits ali que acabou. Cadê, gente? Não era pra matar aqueles bichos ali, não? Nossa, tomei um. Vou vir. Warning. Excessive levels of flesh detected. Warning. Por que que esses bichos estão em mim, véi? É porque eu ataquei? Ah, eu fiz tudo certinho, eu vou morrer pra esses bichos. Aí é sacanagem. Eu acho que eu consigo me manter vivo. Eu preciso matar um. Boa. Matei um, consigo me regenerar. Beleza, já consigo me regenerar de novo. É isso. É isso. Glorester. Fuck, why not help? Aí não vi, mano. Os bichos estavam tudo agrado em mim. Sorry, I killed them here. O bicho focou nele, aí todo mundo quis passar, né? O cara, como ele tomou o stun, ele meio que tomou na cabeça. They killed me first. É porque você agrou, né, pai? Aí é foda. Eu bati em um, depois eles viraram em mim. Alguém. Tá faltando o cara que tá reclamando. Bom, galera, go. Isso. Boa, já tirou do. Vou dar o próximo interrupt na galera com Fear. Um fiozinho aqui pra interromper. É isso, é isso. É isso. Caralho, ele nem olhou pra ver se tava todo mundo aqui. O cara só foi. Mano, os caras também estão batendo muito, né? Aí. Olha, não consegui nem chegar na arma. O certo é matar aquela arma, aí você volta a bater no bicho aqui. Aí você tem que ficar rodando ele. Mano, por que ele tá enroscado ali, velho?
Ele move o boneco umas horas que eu não entendo. Esse trait, eu não sei o que é isso. Eu acho que é um trait de Azerita principal que os caras colocam que dá um dano fudido. Nossa, tomei esse desnorteado à toa. Tava procurando a arma pra eu poder bater. Desnorteia logo. Beware. Nossa senhora, eu já saí no... Aí, ó, aí como é que eu vou passar o DPS? Como é que eu vou competir, pelo menos? Eu queria esse... Não tome esse raio, que esse aí que dá um stunzinho chato pra caramba. É isso. Bati 25k. Mano, 461 batendo 25k tá muito pobre, velho. O guerreirinho tá passando a fome. Beware. Não pode ficar na frente, cara. Fica na frente dessas aranhas. Beware. Beware. Aí empurra assim, certinho, com temeridade ativa, bate 55. Mas eu acho que poderia estar muito melhor. Tem que dar uma olhada depois nos talentos. Eu acho que eu tô usando o talento certo, porque eu lembro de ter olhado nos lugares, dar uma pesquisada. Talvez seja os itens, né? Os status aqui. Isso aqui é muito importante, cara. Status no boneco é muito importante. Tava conversando com o pessoal, às vezes a gente corre o erro de pegar item level. Comete o erro de pegar item level pra depois pensar em status. Mas aí quando você vai mexendo status, já tá com um item que você não quer desapegar dele, porque o item, ele deixa seu item level muito maior. E infelizmente a galera se preocupa com o item level pra poder ser pugado e não com qualidade do dano, né, velho? Então é isso. Aí eu me escondo, velho. Na moral, é hora que eu tenho medo de tomar um hit kill dessas paradas aí, eu... Move os menininhos. O bom do guerreiro é a mobilidade que você tem, cara. E, tipo, o jeito que ele se move durante a luta... É por isso que eu gosto de jogar de... De xamã elemental. Elemental não, aperfeiçoamento também, cara. Porque é muito parecido, sabe? Com Guerreiro Fúria. Eu gosto demais de Guerreiro Fúria. Parece que esses dois DH estão fazendo a festa, né? Aí, nossa, usei temeridade. Nossa, agora eu trolei também. Usei temeridade muito antes. Move os bonecos aí, velho. O healer tá curando na boa. Aumentei a vida do pessoal. O cara deu um darkness ali, é só ficar dentro do darkness. Caralho, velho, quase passei o druida. Ai, ai. 60kzinho nesse pool enorme. Isso. Quase já cheguei a grana. Olha eu errado, cara. Weakness Perfection. Essa luta aqui basicamente é evitar a UE, velho. Evitar a UE. É a única coisa que a gente tem que fazer. Tanto nessa primeira parte, quanto na parte do robozão. Ó, você vê a setinha das bolinhas? Você só se move. Beware. Ó, ele vai gastar essa porra em mim. Boa. Ele vai dar uma decolada. Quem tem dano
cu, sai de mim. Ó, vê a setinha dos negócios, cara. Vê onde a setinha tá mirando e desvia dela. Tem gente que é jogado pra fora da plataforma porque não prestou atenção onde que tá sendo o dano tá sendo causado. Tem uma hora que esse robôzão, ele suga elas todas pra uma pilastrinha. Se você ficar perto, é hit kill. Então, o esquema é pular meio pra longe. E bora. Ó, desvia desse dano. Agora a gente já tá com as bolinhas perto da gente, então a gente fica mais fácil de saber onde que vai. O cara que pegar o canhão, basicamente, ele pode ficar parado, porque aí as pessoas desviam dele. É mais fácil do que ele ficar tentando desviar e prejudicando a party. Ai, meu Deus. Tá de boa. O healer tomou. Essa bolinha, ela dá knockback, então se você tomar... Isso que eu falei pra você, ó. Se você for puxado, igual o healer foi agora, fodeu. Espero muito que o cara dê o birrez no healer pra gente poder continuar a batalha. Já tá dando, nice. Tô me movimentando bem, tá gostoso. Nossa senhora. Hard mode, é um hard mode. Cara, esse raio que eles dão aqui, eu queria saber o nome, velho. Eles usam muito esse raio em visão também pra poder fazer o pull dos bichos. E é muito show. Cadê o bichinho? Agora é só matar esse safadinho aqui. Já era. A pedra upa. Obrigado pelo follow, meu querido. Ronin Zero, tamo junto, parceiro. No final do vídeo, esse vídeo aqui vai pro Ronin que deixou o follow. Minóis. Valeu, velho. Descartar. É isso, guys. Thank you. Aqui é bom rodar o negócio porque pode vir a montaria, né, velho? Vai que é, poder de artefato. Poder de artefato. Essa parceria não deixou a desejar. Selfies. Não sei o que falou ele não, ele perguntou de selfie alguma coisa. Mas, mano, é isso, foi uma pedra bem sólida também. Bem que eu convidei uma galera. Geralmente, o que é ruim de convidar a galera que é um pouco mais forte? Os caras não tem limite, os caras saem a grana que nem doido. Principalmente se você tiver de tanque ou healer, vai ser uma pedrinha que vai te dar um pouco mais de trabalho. Mas como eu tô de DPS e já entrou tanque e healer, automaticamente, provavelmente, os caras já estavam jogando junto, então eles sabiam até que ponto eles poderiam ir. Aí eu só chamei mais um DH, que tava também com item level fortezinho, e um druida balance pra bater, e acabou que deu bom. Essa pedra foi muito gostosinha, cara. Vamos até ver pra quanto que ela... Cadê ela? Virou uma terra podre 11, que delícia, velho. Meu Deus do céu, vou ter que gravar. Vou chamar o pessoal pra poder gravar essa terra podre 11 aqui. Beleza, meus queridos? Então, muito obrigado. Olha, ela vai aumentar meu Yo pra 1075 se eu fizer ela. Onde tá meu Yo? 806. A minha terra podre, ela é muito zoada, eu acho. Nossa, tal da Gore é uma 3. Tem a mansão Capelinho 10, a Angra. A Terra Podre é uma 7, velho. Se eu fizer essa 11 aqui, vai melhorar muito a minha vida. Eu vou tentar chamar um pessoal pra gente fazer essa 11 aqui e vamos ver o que, que vai dar pra gente poder pegar um baúzinho um pouquinho mais gordo, beleza? Obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo, manos. E o nosso guerreirinho tá aqui crescendo. Vamos torcer pra dar uma sorte aí ao longo da semana pra poder pegar uns itens, porque ele tá bem... Se você manja de guerreiro também, fala pra mim qual que é os status aqui que eu tenho que dar uma melhorada, velho. Eu botei o bagulho pra aumentar a maestria, porque ele aumenta o dano enquanto eu tô de temeridade. Eu tô usando... quando eu tô usando essa skill aqui, ó. Ele aumenta o meu dano, a maestria, então ele maximiza. E como eu tô usando essa essência aqui, que ela proca seus feitiços, suas habilidades têm chance de ativar temeridade por 35% de duração básica. Ou seja, comba o bagulho de maestria com a skill de temeridade com isso aqui. Eu acho que é esse o caminho pra gente poder ficar um pouco mais forte. Mas eu tenho que dar mais sorte ainda nos drops, beleza? Quem gostou do guerreirão, deixa o like. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Obrigado por terem assistido esse vídeo, manos. E a gente se vê no próximo vídeo de Warcraft aqui no canal. Tamo junto, rolinhas, aquele abraço. Valeu, manos.